E qual é a previsão? É logo a seguir. Bom, logo a seguir. É um ano e meio, não é? Então, espera só, vamos aplicar uma semana. Como é que chama? Vasco. Quanto distante? Então, este é o meu amigo, o Vicente, faz anos hoje. Faz anos, parabéns. Quantos anos? Faz 11 da idade da minha neta. Parabéns, parabéns. Convidaste para eu vir aos anos, foi? Convidaste aqui este teu livro, foi? Quanto tempo foi isso a construir? 12 anos. 12 anos. Dá 7 tempo, não dá para utilizar. Quem vai conseguir pôr as plantinhas a crescer? Dentro de um ano, vai ter água para descarregar. Isto é de salinização. Isto é de salinização. Nossa própria. Não, não sei. Da empresa. Sim, da empresa. Posso comprar essa cascada? Não, não, não. Pensei que eu fiz o outro. Isso não vai ser buscar. Ah, isso lá. Já. Só precisa de dizer. Mas agora não dá. É só a temperatura da água. Vemos lá em dezembro. Passar para o Natal. Já começaram a comercializar. Italiano, já os disseram. Foi imenso para o sal. Vem lá.